E aí galera, beleza? Mical na área. Bom, hoje estou aqui para mais um vídeo e tomara que esse microfone esteja pegando, pelo menos, né? Que o primeiro vídeo com o microfone não funcionou, não pegou. Tomara que esteja pegando. Mas bora lá. Hoje vamos jogar Photoscape aqui no Roblox. E estamos esperando o Matheus, que não entrou. Eu acho que esse daqui. E aí, cara, esse é... Ai, mesmo, galera, eu tô aqui com o pessoal no Skype. Não. Aí eu tô aqui com a galera no Skype, tô com o Carlinho e com o Matheus. É Mical 15, meu nick. Mas bora lá entrar na partida. Tem que ver se todo mundo tá te ouvindo, né? Mas beleza. Bora lá, tio. Entra aí. Bora entrar na partida, bora esperar não. Vou entrar já, falou. Não, vem logo. Ih, já era. O rádio não vai dar pra ir não. Vamos no rádio. Ih, já era, foi não. Marconi. X é muito easy, mano. Tá, beleza, pera aí. Matheus. Verdade. Vou tentar escapar aqui da sala ainda. Não! Morri! Já foi um. Carlinhos já morreu. Só tá eu. Se tu não consegue nem no easy, tu consegue no hard. Nem esperou os amigos. Nossa, droga. Bora expectar ele aqui, ó. Tô expectando ele. Depois eu pego. Ó, o Matheus morreu. Deu pra ver, o Matheus morreu. Entra. Não espera não, ele não esperou a gente. Espera não, entra não. Bora lá. Galera, dá like no vídeo, compartilha para os seus amigos. A cada like o Carlinho vai ganhar um beijo de vocês. Pronto. Ei, Carlinho, não vai ter beijo não. Eita, tem uma mola. Dois feijão com arroz. Não tô não. Morreu. Uhul. Boa. Espera a gente morrer. Morri. Sempre morre na primeira fase. Sim.
Sobrevivi, tô vivinho da Silva. Eita, água rápida. Vai, entra, entra. Uhul! Ah, eu vou morrer. É difícil, é muito difícil. Ah, morri já. Peraí, tô indo. Ah, vai cagar, mano. Nem esperou os amigos. Matheus. Entra no raid. Espera ele não. Ele não esperou a gente. Entra. Tchau, Carlinho. Vai ficar sozinho. Tchau, Carlinho. Vamos lá. Mentira, vai perder. Morreu. Foi onde tinha uma escada. Uhul, morreu. Que bosta, hein? Já entrei, vou nem esperar. Aos da minha é barulho de farda. Eu já morri já. Eu me matei para salvar meus amigos. Mentira. Ainda bem. O Matheus sobreviveu. Bora, entra Carlinho. Deixa o Matheus entrar não. 3, 2, 1. Não. Fico. Eu vou fazer uma sacanagem agora. Vou sair. Não, mentira, não sai não. Pode. Para. Esse é o bicho piruleta. Quem for o primeiro a morrer é a mulher do padre. Ixi, quem foi o primeiro? Eu sei, uma merdice. Ah, não dá, me espera. Ai. Ah, o Carlinho me esperou. Ei, tio, na praça aqui tu me esperou. Ah, não, bora ficar aqui mesmo. Vai nada, tu fala, mas tu perde. Eita, peiola. Não. Eu só vou acabar esse vídeo quando eu ganhar uma. Pronto.
Já começou. Já começou. 4, 3, 2, 1. Fecha, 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 fecha. Não, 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 não. Não entra não. Droga. Minha cabeça. Não, eu me sacrifiquei salvando meus amigos. Esse vídeo nunca vai ter fim. Só vai ter fim depois de 1 hora. Aí vou no hard. Alguém se mata pra ir comigo. Vai no hard. Vai no hard, vai no hard, vai no hard. Rápido, rápido, rápido. Não, conheço essa música. Cala a boca, cala a boca. Eita, meu bico tá bugando. E sobe, subirueta. Não, depois que eu ganhar aí eu penso se eu termino. Entra no médio, entra no médio. 3, 2, 1. Pium, pium, pium. A muda essa galera. Gente, que lag. Pronto, já pode ir todo mundo pra cá. Fui o primeiro a chegar. Vem, teclado inútil. Pra que oxi? Se eu ganhar sozinho, eu mereço 20 inscritos. Eita, parceiro, tá subindo, né? A espada serve pra matar as pessoas com o coração limpo. Aí ela já vai direto pro céu. Passa nem pelo purgatório, mas... Não! Cara de grano. Try. Aí, entra no médio. Entra no médio. Tá, pra terminar essa bagaça, mas não ganhou. Eu mereço 10 inscritos. Mais 10 inscritos, bora lá. Tô contando do vídeo, que vai ser ruim, né mesmo? Bora lá. Então, galera, esse foi o vídeo. Dá like, compartilha. É, só. E espero que vocês tenham gostado. 10 likes. Então, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e tchau. Só pra mais no gravador.